que vocês tenham passado uma noite de Natal maravilhosa. E um dia também, eu sei que dia de Natal é aquele dia que a gente acorda tarde, almoça tarde, o que sobrou da ceia, uma delícia, né? O que sobrou da ceia fica ainda melhor. E aí à tarde fica assim, na frente da televisão. Ai, que preguiça, ai, que cansaço. Mas, por isso mesmo, nós resolvemos fazer um programa especial para você. Muitas vezes nós recebemos e-mails dos nossos telespectadores perguntando: mas Márcia, o que que aconteceu com aquele caso assim, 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 assado? Bom, é óbvio, é natural, é uma curiosidade que as pessoas têm e nós também temos. Por isso, nós selecionamos algumas histórias que nós vamos rever e eles estarão aqui conosco para saber o que aconteceu. Vem pra volta, já. Pelo sentimento que eu descobri que eu tinha por ela, no momento que eu vi ela partindo, perdi, aí já começam pessoas falar muitas coisas, outras pessoas já chegando em cima dela. Então você descobre o quanto você tem um sentimento pela pessoa. Quer dizer, você passou a valorizar a Mariette, coisa que você não fazia antes. Entendeu? Eu amo ela. Ah, é? Porque o que acontece é que a Marta... tantas mulheres que não conseguem